que se passa? Nada, amigo coruja. Ei, o que se passa aqui? Acorda! Ele chegou! O novo príncipe nasceu! Vamos ver o príncipe! Vamos, mais depressa! Grande acontecimento. Sim, senhor. Não é todos os dias que nasce um príncipe. Temos que dar os parabéns. É, parabéns. Sim, parabéns. Parabéns. Muito obrigada. Vá lá. Acorda. Temos visitas. Olá. Olá, como estás? Olá, pequeno príncipe. Olá, príncipe! Olá, príncipe! Como é que vai chamar? Bem, acho que vou chamar-lhe Bambi. Bambi. Look at that cloud, as high as a tree. At least that's how it looks to me.